Cumprimento Vossa Excelência, presidente Tajano, também os demais deputados, cumprimento as pessoas que também estão nos assistindo. Hoje eu usar a palavra, presidente, para falar de um assunto bastante importante, que é o trabalho da Polícia Militar, da Polícia Civil, enfim, da parte de segurança do Estado, lá na região de Campo Mourão. Digo lá na região porque eu estou aqui na Assembleia Legislativa em meu gabinete, no momento. Sexta-feira passada, semana passada, ocorreu um fato muito triste na cidade de Roncador. Foi o assassinato, um assalto com o assassinato do senhor Antônio Vieira de Jesus. Ele é uma pessoa que a comunidade gostava, um pioneiro da cidade, e comoveu a cidade, porque ele estava sozinho em casa, os bandidos chegaram e entraram na casa e acharam que não tinha ninguém na casa, chegaram lá e pegaram, estavam em 6 bandidos e mataram ele com golpes de faca, chegaram inclusive a degolá-lo. É triste falar isso aqui, é até ruim, mas a gente tem que falar porque é uma situação que, Deus me livre, ninguém deseja para ninguém, ninguém gosta, ninguém quer. Mas a polícia militar rapidamente agiu e prendeu os bandidos. E foram 4 indivíduos que prenderam lá em Roncador ainda, e depois mais 2 na cidade de Campo Mourão. Eles tinham roubado um Fusca do seu Antônio e, com isso, fugiram com aquele Fusca. Estou fazendo esse pronunciamento aqui para deixar registrado nos anais aqui da Assembleia Legislativa, mas principalmente para reconhecer o trabalho dos policiais. Foi feito pelo cabo Otoniel Coelho Neves, soldado João Felipe Ananias e o soldado Marlon Flávio de Lima, esses lá de Roncador. Depois teve mais policiais lá em Campo Mourão também, que ajudaram, que daí acabo não tendo nem os nomes deles aqui, mas eu vi a reportagem do trabalho que fizeram, porque eu não estava lá. Mas eu estou fazendo esse pronunciamento para mostrar o quanto a polícia se dedica, o quanto a polícia se esforça para atender demandas, às vezes, que a população fica muito triste, mas que, pelo menos, a polícia colocou atrás das grades e espero agora que a justiça seja feita realmente e essas pessoas que fizeram essa atrocidade, elas sejam condenadas e fiquem muitos, mas muitos, muitos anos na cadeia. Porque o crime que aconteceu em Roncador é muito lamentável, da forma que aconteceu. Então, eu estou fazendo a fala para parabenizar os policiais, a todo o comando da polícia. Nós, dia desses, fizemos uma audiência pública para tratar desse assunto e, ao mesmo tempo que eu parabenizo, eu sei que eles estão trabalhando com dificuldade, preciso de mais apoio. Nós estamos entregando esse documento da audiência pública ao governador, porque uma das demandas é justamente mais policiais para a região de Campo Mourão, que é a região que tenho orgulho de defender aqui na Assembleia Legislativa. Então, a nossa fala aqui, deixar aqui os nossos sentimentos à família do seu Antônio, porque ninguém queria imaginar, nem imaginava uma situação dessa. Eu ainda jovem, eu conheci o seu Antônio, estudei com o filho dele, o Valdemar Vieira de Jesus, e agora ver isso acontecer, fiquei muito triste mesmo. E faço questão de deixar esse pronunciamento aqui, porque é uma situação que eu tenho certeza que ninguém gostaria de passar, família nenhuma, ainda mais nesse momento de dificuldade que passamos no Paraná. Então, as nossas palavras são de votos de pesar para a família toda, para a cidade de Roncador aí, que os amigos que conheciam o seu Antônio, mas principalmente também de... Deputado Douglas, 30 segundos, por favor. Tá. Principalmente também para parabenizar a
Polícia Militar e a Polícia Civil que fizeram esse trabalho. Agora vamos esperar que a Justiça realmente também cumpra o seu papel. Obrigado, presidente Baiano. Um grande abraço a todos.